E o super sorteio mensal do mês de março está incrível. Uma Alpe Medusa com iBuy Power Cologne 2014 no scope, uma K47 Gold Arabesque e mais 10 facas Gama Doppler, incluindo uma Butterfly, uma Karambit, uma M9, uma baioneta, uma Flip e muito mais. O valor desse sorteio está em R$85 mil. E para participar, basta utilizar o cupom GALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Você gostaria de gerar um conteudinho? Vou chamar você aí, você mandou o ID aqui, você mandou as provas e tal, mas pra gente fazer o conteudinho, pra eu entrar na sua conta, mostrar na sua conta, você permitiria? Mano, ele disse que depositou $20 hoje, abriu a Saulo Mini, ganhou uma M9 Gama Doppler, trocou a M9 Gama Doppler pela M9 Doppler, daí voltou $100 e poucos de saldo, com isso ele pegou um monte de skin, uma luva Polygon ainda. Ah, vamos lá, vamos entrar na conta dele. E teve o Lucas também, que quando... Como que foi a parada? O Guiné tinha mandado mensagem no chat, falando, Saulinho, mandei no Instagram aí a forrada que eu fiz, peguei uma M9 Doppler hoje, depositei, não sei o que, ganhei, que foda. Aí eu abri o Discord, o Lucas tinha mandado essa foto aqui, 17 € virou M9 Doppler. Eu falei, porra, é o Guiné. Falei, caralho, parabéns, irmão, 17 € virou a M9, foda pra caralho, pá. Aí do nada o Guiné brota e posta dele. Isso aqui não era o Guiné, isso aqui era outro. Fui na primeira Saulo Mini. Olha aqui, essas três skins antes. Legendary, Legendary, Legendary. Caixas grátis. Uma depois. E olha o provébile dele. Ele não lançou o Triple Nine. Ele lançou o Quadra Nine. 99996. Ganhou com folga. CSGO.net, cupom calvo, irmão. Tá aqui, ó. Ele tinha depositado, ó, hoje. Hoje ele depositou $20 ao meio-dia. Depois ele depositou $56 ao meio-dia e meio também. Aí aqui foi a hora que ele falou que estourou a boa. Foi no depósito das 3 da tarde e das 4 da tarde, que ele depositou $10 e $10. Considerando o dia inteiro, ele depositou... Depositou $136 nas últimas 24 horas. Verdade, isso aqui foi, ó. Isso aqui foi meio que antes dele dormir. Ele fez esses depósitos aqui. Aí agora, hoje mesmo, hoje, depois que ele acordou, legal, foi $20 mesmo. E esses $20 rendeu pra ele 8.404, 137, 815. Foi tudo no CSGONET? 71, 53, 25. 50 e 21. R$9.576. Ah, Saulo, como que ele pegou essa quantidade de skin, sendo que ele depositou $20? É porque quando ele ganhou a M9 Gama Doppler aqui na caixa Saulo Mini, ela tem o valor de R$1.491. Aí, ele trocou pela M9 Doppler e retornou para o saldo dele $130. Aí, com esse $130 que sobrou na conta dele, ele pegou a AK Nova Frontal no aprimoramento. Aí ele pegou a Polygon, a luva Polygon. Caralho, você meteu os tiros alto, né? Você já tava como? Você já tava na good, né, irmão? Você já tava na good, já tava de M9 no bolso, não queria mais saber de nada. E eu vou botar $100 aqui pra tu, pra montar o inventário seu, irmão. Mas aqui eu não tô nem aí no valor, porque falar em valor, o que a gente pegar pra ele aqui vai ser irrelevante perto da felicidade que ele já tá. Então aqui eu quero saber de montar um inventário completo pra ele, pegar as skins que faltam. É, então, ele focou o inventário dele na temática azul, eu percebi isso. Creio eu que depois que ele ganhou a M9, que ele criou o segmento do inventário azul, tá ligado? Ele pegou a AK azul, pegou a luva azul, pegou a M4 azul, P2000 azul, Glock azul. Esse agente aqui, ele é legal pra caralho, mas eu já vou focar em um outro agente pra tu de CT. É o azulão. Como que é o nome do azulão em inglês? Será que é blue alguma coisa? Sim, Saulão, eu tava de amarelo antes por causa da caixa dos bits. Peguei a visão, tu vai na temática... Ó, pagou, toma o azulão aí pra tu. Tu vai na temática, tu puxa teu inv a partir da faca que tu ganha. Agora, a gente vai partir pra uma Alpe azul, San Liu. Saulo, ela é mais pro roxo.
É, a 100 Lima é um pouco mais... É verdade, mas eu acho que tem suas... Muita gente monta o Envy azul com a 100 Lio. Acho que combina. Ah, então toma. E a minha conta que é bufada, né? Dava pra ter ido na Medusa? E dava o quê? Vocês são doidos, que Medusa. O azulão subiu o preço dele. O azulão não era tão valorizado assim não, mano. Mano, o que que falta aqui pra ele então agora? Falta uma Desert Eagle azul. Tem essa Midnight Storm, que ela é um verde puxado... Sabe aquele azul água? Aquela cor que não sabe se é verde ou se é azul. Ou é azul água, ou é verde água, é um negócio assim. Eu acho que... Sei lá. Tem essa outra Night Haste. Que ela é mais azul. Só que em questão de beleza, essa Midnight é melhor. É mais bonita. Só que essa daqui é azul. Pega a Cobalt. A Cobalt é cara, guys. Eu ainda tenho um monte de skin pra pegar pra ele. Tem a Nova. Tem a XM. Tem várias skins importantíssimas pra pegar. Verde é primo do azul. Nossa, que deitado. Peitou de novo. Vai ripar só porque essa skin é verde, Saulo. Eu vou na azul, então. Quero ver se essa teoria aí é válida. Pô, não é possível. Essa Desert tá impossível de ganhar ela. Ganhamos. Só reclamar que paga. Que M4A1 azul é a pesadelo, velho. Vou de 1 em 1 doll, mano. Vou de 1 em 1 doll aqui. Eu não vou ficar dando tiro, não. Não quero nem saber de Probability Fair. Com uma luvinha azul fica massa. Ele já pegou a Polygon. Ai, que é isso? Ele já pegou a Polygon. Não, em questão de profit, ele tá gigantesco. Aqui eu só tô tentando completar o Envy dele mesmo. Aqui eu não tô nem buscando lucro, porque lucro ele já tá mesmo na good. Tô tentando só pegar umas skin massa pra ele mesmo e já era. Se for na Decimator, ela vem de primeira. Mas a Decimator não é roxa. Ah... Tem azul, né? Oh! Porra, vocês sabem muito, velho. Eu tava indo numa skin verde, o menino do chat falou, vai ripar, tá indo em verde, o bagulho é azul. Aí eu tava indo na outra, vocês falaram, muda pra Decimator que paga. Pagou mesmo. Seria a MP9 aquela skin que falta no kit? Tipo, o cara tem um inventário azul, na moral. Aí ele quer uma MP9 azul, ele tem que desembolsar 100 dólares pra pegar uma MP9 azul, senão ele não fica com a skin azul, velho. Caralho, não tem MP9 barata azul. A mais próxima de azul é essa Gu. Já que não tem azul, vamos em uma neutra. Mano, eu acho que dá pra nós pegar uma MP9 neutra. A gente precisa pegar pra ele também um agente de TR, verdade. Vamos pegar pra ele um agente de TR aqui. Essa não vai pagar não, Saulo. Por que que não vai pagar ela? Ela tem azul. Que não vai o quê? Ah lá! Agora vamos pegar um agente de TR pra ele. É o Little Kev, mano. Little Kev, você tá caro, hein, Little Kev? Eu lembro de tu quando tu era 3 dólares, hein? Tu tá 16. Tá inflacionado. Jogador caro, velho.
Paulo, olha o provérbio da Monstro. Caralho! E ainda foi cravado, né? 999000. Cravado, mano. Acho que eu nunca tinha visto um provérbio... Na verdade, já tinha visto uma vez o provérbio cravado, que foi o cara que pegou o provérbio 10 milhões. Que é o maior provérbio que dá pra pegar. É um número acima do 999999999. O que que ele pegou? Eu não sei também. Apareceram com o link do... Foi algum inscrito que pegou e mandou o link e a galera começou a flodar o link. Eu não sei o que que ganhou. Mandaram o link só do provérbio, tá ligado? Eu não sei o que que ele ganhou. Foi o aprimoramento e não dá pra saber o que que ganhou. Então paga? Vamos na fé aqui do Little Cap. É montagem, então? Não, mandou o link do próprio CSGonet, tá ligado? Não foi imagem, não. 10 milhões cravados. Mano, sabe o que que é mais duro? Que provavelmente deve ter sido em Skip Head, tá ligado? Imagina, tu pega o provérbio 10 milhões. Tipo, tu pegava o que tu quisesse. Skipando Head. Pediu pra pagar, pagou. Não, tipo, skipando red em skin baratinha, tá ligado? Ah, tô skipando pra dar o tiro na faca. Toma, 10 milhões. O Little Kev... Mano, eu só quero o Little Kev pra ele. De verdade, CSGonet, eu não quero mais nada. Só o Little Kev pra ele, eu já tô feliz. Só o Little Kev. Abre caixa. Não, mas eu quero o Little Kev, mano. Eu tenho 35 dólares pra pegar o Little Kev só. Só isso que eu quero pra ele. Ele tá sem o agente de TR. Tu já gastou o preço dele? Não, mas eu posso gastar 10 vezes o preço dele. O menino colocou 20 dólares, ganhou 9.500 aqui. O negócio de tá no prejuízo, tá no lucro aqui, já acabou esse assunto. Aqui é o que nós quer. Apenas. Vamos, Little Kev, vamos querer? Existe essa parada do não é não para os agentes do CS também, velho? Tipo, se o Little Kev falar pra você não é não, não pode pegar ele? Foda, né? Ô, Kevinho. Ó, Little Kev, eu vou falar pra tu. Se tu não quiser, vai ter algum agente que vai querer o Guiné aí, irmão. Ó, aí, agora ele deu aquela beitadinha. Quando beita é porque ele tá querendo, ó. Tamo começando a convencer ele. Calmou. Vamos na manha. Ele tá se fazendo de difícil, irmão. Ele tá se fazendo de difícil. Ó aí. Porra, mas ele tá... Ele tá se fazendo muito de difícil, né? Esse é o problema. Daqui a pouco ele nem vem. E o foda é que daqui a pouco vai aparecer alguém talaricando o Guiné. Aí vai pegar o Little Kev antes. Já vocês vão ver alguém talaricando o Guiné aí, velho. Ah, sim! Tá lá, finalmente, hein, Little Kev? Irmão, aqui eu dou o curso gratuito de como jogar de Mag 7, velho. Se você assistir 3 lives minhas, você já sai com certificado.
Valeu, Saulão, tu é foda, continue sempre sendo dessa forma. Deus abençoe, amém, irmão. Tamo junto, obrigado pelo carinho, obrigado pela moral, vamos que vamos. Lá ele? Que lá ele o quê, pô? Falei que eu dou o curso. Ah, não. Eu só quero mais essa Mag 7, então. Kevinho já veio, só mais essa Mag 7 eu fico na good, tá? Eu vou dar o tiro, foda. Caralho! Não é não, né? Pelo visto rola até com o Mag 7 o tal do não é não. Aí, pagou. Era só mais ela que nós queríamos mesmo? Maravilha. Ah, que beleza. Aqui, ó. Hard Water. Também serve. É azul. É mais azul ainda, inclusive. Tá lá, guys. Só esperar chegar aqui o resto das skins que faltam. 8.315. 137. 8.315. 70, 53, 25, 50 e 21. Isso aqui foi o que ele fez. Só que eu vou considerar no profit dele as skins que a gente ganhou pra ele também. Porque querendo ou não, ele não gastou nada com isso. Então vou colocar aqui R$50, 120, 113, 91, 70. Será que bate? Será que bate os 10k? Ah, 10k moral. 10k moral, 10k moral, clã. Pô, e falar pros vocês, o depósito que eu fiz pra ele de 100 dólares, nós pegou quase 100 dólares, não? Lembrando, guys, ele começou hoje com 20 dólares no CSGONET. Ele não tinha 10M9 pra cima. O que ele tinha no inventário dele era essa 5.7, essa AK, essa luva, M4 e a faca. Paulo, me explica o que ele fez no site pra transformar 20 doll numa moto. Ah, ele bostejou no site, irmão. Ele abriu uma caixa Saulo Mini e veio a faca mais cara da caixa. Foi muita sorte. Isso aqui evita comentários, né? E ele ganhou também a AK Neva Frontal, que já veio com esse adesivo da danada aqui, ó. A braba. Luvinha. A M4 Imperador. A P2000 Elemental de Fogo. Essa P2000 é foda. Esse azul com laranja. Esse agente que ele forrou. E a MP, a Mac 10. Isso aqui foi o que ele ganhou com o depósito de 20 dólares dele hoje. Aí a gente depositou 100 dólares pra ele, pegamos um agente azulão. Tem que ter um agente azulão pra fazer o kit azul. A Alp San Lio, que a galera falou que é roxo, mas se tu envesgar um pouco o olho aí, fica azul. Então tá valendo. Envesga um pouquinho o olho aí que fica azul. Fica de boa. A M4 Dizimadora. Nossa, ela veio minimalware. Olha que foda. O Lirokev. A galera falou que tem algo de azul nele. Já que qualquer coisa é azul, a gravata é azul, né? Ah, Paulo, mas é verde. Envesga o olho que fica azul. A Desert Eagle, azul. A MP9, azul. Caralho, ela é bem azul mesmo. Essa parte aqui é bem azul. A gente acertou nela. Eu achei que ela não era tão azul assim. Tem bastante azul. A Mag 7, azul. E a SSG Acid Fade azul. Inventário full azul, cara. É um azul um pouco esverdeado, né? Um pouco esverdeado, mas é azul. Irmão, parabéns por esse profit insano. CSGO.net, cupom calvo. 20 dólares virou 10 mil reais. 10 mil reais, 20 dólares. 100 reais virou 10 mil reais. CSGO.net, cupom calvo. Ó, chama no profit. E o super sorteio mensal do mês de março está incrível. Uma Alp Medusa com iBuy Power Cologne 2014 no scope. Uma AK-47 Gold Arabesque. E mais 10 facas Gama Doppler. Incluindo uma Butterfly, uma Karambit, uma M9, uma Baioneta, uma Flip e muito mais. O valor desse sorteio está em R$85 mil. E para participar, basta utilizar o cupom CALVO no CSGO.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos.